Agora há pouco, no fim da tarde, aparece do nada na internet uma denúncia gravíssima contra a família do ex-ajudante de ordens do Jair Bolsonaro. Mauro Cid, a família dele, tem uma verdadeira fortuna em imóveis nos Estados Unidos. Isso tudo começou a ficar claro para a Polícia Federal, que está investigando o assunto, a partir do momento em que ele deixa o Brasil junto com o Bolsonaro, mas depois se desgruda do ex-chefe e vai curtir um período de descanso nas propriedades da família. A fortuna americana da família Cid. Vamos ver quem é essa. O que é esse casarão enorme aí no meio de um deserto? Onde é isso, Lula? Isso é na Califórnia, né? Uma casa, uma mansão, né? Como vocês podem ver aí, avaliada em 12 milhões de reais, que pertence à Cid Family Trust, que é um trust familiar, né? Em nome do tenente-coronel Mauro César Cid, do irmão dele, Daniel Cid, e do general Cid, o pai de ambos. Que, veja bem, o pai deles, né, era, eu não sabia disso, fiquei sabendo por essa reportagem, o pai deles era o chefe do escritório da Apex, da Agência de Promoção de Exportações em Miami, até o dia 31 de dezembro. Né? O que é que acontece? O Daniel Cid é considerado um nerd, irmão do Mauro Cid. Ele tem uma empresa, né, na Califórnia de tecnologia. A empresa tem, entre outros sites, um site chamado brasileiros.social.com. Essa empresa produzia diversos conteúdos, inclusive de fake news, inclusive sobre Covid, sobre pandemia, conteúdos que foram compartilhados no âmbito daquela floresta, né, de conteúdos. Isso tudo eu estou extraindo da reportagem que foi feita pelo Portal Metrópolis. É um trabalho de reportagem, né, que teve informação, né, saída da Polícia Federal e do Ministério Público. Né? O Mauro Cid viajou com o Bolsonaro para Orlando, naquele fim de ano do ano passado, né, para que o Bolsonaro não passasse a faixa presidencial, né, ao Lula. Viajou com o Bolsonaro como presidente ainda, e ele ainda prestando serviços ao gabinete presidencial. No dia 31 de dezembro, o Mauro Cid, já exonerado, ele pede para não retornar ao seu posto, né, em Goiás, para onde ele iria, no comando do Batalhão de Operações Especiais do Exército, porque iria tirar alguns dias de férias na Califórnia, nessa mansão. Né? E aí, quando houve a prisão dele, e na busca e apreensão, foram apreendidos 3 celulares do Mauro Cid, verificaram-se diversos envios de dólares, para remessas, né, para o exterior, para esse trust familiar, que era administrado pelo Daniel Cid, que produzia conteúdo para a estrutura de fake news administrada pelo Bolsonaro. Então, isso tudo acabou caindo na rede da Polícia Federal na investigação. Né? Inclusive, a investigação pode passar, né, Fábio, a investigar, pode passar a apurar as ações do pai, do patriarca da família Cid, que é o general Cid, que foi companheiro de turma nas Agulhas Negras, na escola de formação de oficiais do Exército, de Jair Bolsonaro. Você veja que nada mais atual como aquela frase, né, do ministro Teori Zavascki do Supremo Tribunal Federal. Né? A cada pena que se puxa, vem uma galinha. Né? E vem uma galinha cacarejante. Agora, o Exército está pagando bem, porque é uma dinastia de militares, né? Não sei quanto é o irmão Daniel Cid, mas, enfim, não me consta que oficiais generais ou oficiais de alta patente, majores, tenentes coronéis, tenham dinheiro para ter uma mansão de 12 milhões. É dólar ou real isso ainda? Não, 12 milhões em reais, né? Reais, e né? Daí, 2 milhões e meio de dólares. Pelo amor de Deus, onde é que essa galera arranja tanto dinheiro assim, hein? Pois é, é uma dimensão esquisita para uma fortuna de militar da reserva. Pelo amor. Gente, é isso que o Lula falou. Você acha uma pena e puxa, já diria o sábio Teori Zavascki, sai sempre uma galinha.